fazer um agradecimento especial a cada um de vocês, a cada um de nós que estamos aqui, porque é graças às pessoas, graças à contribuição, à dedicação, ao esforço de cada um que está aqui e de quem também fez parte dessa história, muitas pessoas, sem dúvida, são 60 anos. Então, o meu agradecimento, nosso agradecimento aí da própria direção, né, para cada um de vocês que a gente consegue, né, conduzir a empresa e os desafios aí para os próximos 60 anos que a gente... Indumac 60 anos. A gente não para! Aí, pessoal!